Aí parabenizamos desde já o trabalho da polícia. E falando polícia, vamos falar agora sobre um outro caso. Não sei se vocês lembram, na semana passada nós mostramos aqui a morte de uma jovem que foi vítima de disparos enquanto levava o filho na escola. E houve aí buscas em relação à procura pelo suspeito do crime lá no bairro São Carlos. Após determinação do secretário de Segurança Pública em reforçar o policiamento ostensivo no bairro São Carlos, diversas ações da polícia estão sendo realizadas na localidade no sentido de buscar o suspeito do crime. Nesta segunda-feira, o comandante-geral da Polícia Militar, Coronel Ribeiro, esteve ao lado da tropa realizando rondas e abordagens na região. Então, o objetivo é justamente inibir a criminalidade, inibir a violência, inibir a ação dos bandidos lá no bairro São Carlos. Então, a polícia está verdadeiramente acampada lá, fazendo esse trabalho ostensivo para inibir a criminalidade, inibir os crimes e proteger, sobretudo, as pessoas de bem, os pais, mães de família que moram por lá. Trabalho sendo feito, registrado e a gente exibindo aqui no Balanço Geral para você, onde bandido não tem vez.